Olá, boa tarde. O Gazeta News desta quarta-feira, último dia do verão, já está no ar. E a gente começa falando do principal assunto do dia. Aqui em São Paulo, a Operação Lava Jato prendeu doleiros ligados ao ex-governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, do MDB. As prisões foram determinadas pelo juiz Marcelo Bretas, responsável pela Lava Jato no Rio. O magistrado mandou para a cadeia os doleiros Sérgio Reinas, Nissim, Tânia e Jonathan Schrem. A ação de hoje é um desdobramento da Operação Câmbio Desligo, deflagrada no ano passado. O principal alvo da primeira fase era Dário Messer, chamado de Doleiro dos Doleiros. Ele está foragido há quase um ano. Agora os investigadores apuram um esquema de evasão de divisas, lavagem de dinheiro e corrupção, supostamente chefiado pelo ex-governador Sérgio Cabral. Segundo o Ministério Público, o doleiro Sérgio Reinas é suspeito de ter movimentado 37 milhões de reais no esquema. E falando em Sérgio Cabral, o ex-governador foi denunciado mais uma vez, agora por corrupção passiva e lavagem de dinheiro. O Ministério Público também ofereceu denúncia contra Regis Fitner, ex-secretário estadual da Casa Civil no governo Cabral, e Fernando França, coronel da Polícia Militar. De acordo com os procuradores, Cabral foi denunciado por ter dado anuência ao recebimento de R$4.900.000 de propina, destinada a Fitner e França. Os pagamentos foram em 21 parcelas entre 2011 e 2014. Cabral já responde a 28 ações penais. O político do Rio já foi condenado em 9 delas. As penas somadas chegam a quase 200 anos de prisão. Atualmente, Sérgio Cabral está preso num presídio do Rio. A defesa dele diz que o ex-governador se apresentou voluntária e espontaneamente ao Ministério Público para esclarecer maiores detalhes. Os advogados esperam uma redução de pena ou mesmo que seja concedido um perdão judicial. Em Brasília, muita expectativa. O governo federal envia ao Congresso a proposta de reforma da Previdência dos Militares. Entre outros itens, a ideia é aumentar o tempo de serviço e mudar regras de pensões. As mudanças podem gerar uma economia líquida ao país acima de 13 bilhões de reais em 10 anos. No retorno ao Brasil, após viagem de 3 dias aos Estados Unidos, o presidente Jair Bolsonaro passou a quarta-feira em reuniões com diferentes ministros. Os detalhes, claro, você assiste logo mais no JG. O governador de São Paulo, João Dória, sancionou o reajuste de quase 5% no salário mínimo estadual. O aumento é de 4,97% e é retroativo a janeiro deste ano. Tiveram aumento 2 faixas salariais. Passa de 1.108 para 1.163 o salário de trabalhadores como domésticos, serventes, motoboys e auxiliares de escritório. Já de 1.127 foi para 1.183 o salário de trabalhadores de serviços de higiene, saúde, supervisores de compra e venda e chefes de transportes. O salário mínimo nacional é de R$ 998,00 desde o dia 1º de janeiro. Alguns estados têm piso próprio, como é o caso de São Paulo. O salário mínimo regional serve de referência principalmente para os trabalhadores do setor privado que pertencem a categorias não contempladas em acordos coletivos ou convenções. Falta menos de uma hora para o verão acabar. E segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, este foi o 5º verão mais quente da história do estado de São Paulo. Em média, a temperatura mínima ficou na casa dos 20 graus e a máxima foi de 30. Além do calor acima do normal, também choveu mais. O volume ficou 22% acima da média esperada para a estação. E o outono começa daqui a pouco, às 6 horas e 58 minutos. Vamos ver como o tempo dá as boas-vindas para a nova estação. O primeiro dia completo do outono fica nublado e chuvoso. Em todo o estado, as pancadas podem cair a qualquer hora. No norte paulista, faz sol com até 29 graus em Ribeirão Preto.
Chove forte na Grande São Paulo. Aqui na capital, os dias mais esperados da semana prometem ser chuvosos. E olha, esfria desde as madrugadas, principalmente na sexta-feira, quando os termômetros variam apenas entre 16 e 23 graus. A seguir, mais notícias. Até já! Amiga, comprei meu AP. Que ótimo! Tô indo. Mas já? Lipomax, menos apetite, menos tempo à mesa. Lipomax Plus ajuda a reduzir o apetite e perder peso. E com Lipomax Shake, os resultados são ainda melhores. Lipomax, menos apetite, mais tempo pra você. O Outlet mais Volkswagen está de volta. São descontos de até 10 mil reais. Toda a linha com taxa zero e modelos com as três revisões grátis. Confira. Fox 1.6 por R$ 49.990 com taxa zero. Novo Polo 1.6 por R$ 54.990 com taxa zero. Acesse outletvw.com.br e aproveite ofertas exclusivas por tempo limitado. Fazer parte da nova Volkswagen vale. Micosinha é um chato invisível que causa micoses de unha e de pele. Para combater o micosinha e as micoses, Clotrimix. Clotrimix Esmalte ajuda a fortalecer a unha contra as micoses. E Clotrimix Creme para micoses e frieiras. Para sumir com micosinha, Clotrimix. Mulher é guerreira. É rápida sempre que precisa. É potente em tudo que faz. Mulher não se aperta. Ela vai e faz. Ela é assim, completa. Por isso que eu preciso de uma reposição de cálcio completa, com Calcitran MDK. Calcitran MDK é um cálcio completo, porque tem magnésio, vitaminas D3 e K2, que auxiliam na rápida absorção do cálcio pelos ossos. Basta um comprimido por dia. Calcitran MDK, o cálcio completo como você. Estamos de volta falando do trabalho do governo federal para conter o avanço do sarampo. Isso porque o Ministério da Saúde confirmou mais um caso e, por isso, o Brasil perdeu a certificação de país livre da doença. A última confirmação de sarampo contraído dentro do Brasil foi em 23 de fevereiro, no Pará. É o que diz o comunicado oficial enviado pela Organização Pan-Americana de Saúde ao governo brasileiro. Isto significa que o vírus da doença está em circulação há mais de um ano. Desde 2016, o Brasil tinha o Certificado Internacional de Eliminação da Doença. Porém, no ano passado, foram registrados 10.326 casos de sarampo em 11 estados. Todos confirmaram surtos. 8 deles já combateram o avanço da doença. No entanto, a situação continua grave nos estados de Amazonas, Roraima e Pará. A entrada de venezuelanos não vacinados na região norte retomou a circulação do vírus. Durante os próximos 12 meses, o Ministério da Saúde pretende ampliar as campanhas de vacinação em todo o país. No centro de São Paulo, uma operação contra a pirataria apreendeu mais de 10 milhões de reais em brinquedos falsificados. Além de depósitos, cerca de 70 boxes foram vistoriados em galerias da região da Rua 25 de Março. Fiscais da Receita Federal trabalharam em conjunto com a Prefeitura. Esta é mais uma fase da Operação Comércio Legal, que desde novembro já apreendeu mais de 400 toneladas de mercadorias falsificadas. Hoje, o prefeito Bruno Covas disse que a maioria dos brinquedos apreendidos nesta manhã era de qualidade duvidosa, com material tóxico e fora das especificações do Inmetro. Hoje completa uma semana de luto pelo ataque de dois atiradores na Escola Estadual Professor Raul Brasil, em Suzano, na Grande São Paulo. Naquela manhã de 13 de março, 10 pessoas morreram, incluindo os dois atiradores, e 11 pessoas ficaram feridas. Nesta semana, pais, alunos e funcionários do colégio estão recebendo apoio psicológico para retomar as atividades. Por enquanto, ainda não há prazo para as aulas voltarem. Ontem, um terceiro adolescente foi apreendido por suspeita de participação no planejamento do crime. Segundo a polícia, ele e um dos assassinos estiveram em um estande de tiros 5 dias antes do massacre. Hoje, no local da tragédia, a nossa equipe de reportagem acompanhou as homenagens prestadas às vítimas. A cobertura completa no Jornal da Gazeta.
E por hoje é só. Uma ótima noite a todos e até amanhã.